Olá, meus amigos, estamos juntos para mais uma transmissão. O jogo de hoje corre o risco de ser realizado debaixo de chuva. Temos muitas nuvens negras rodeando a região do estádio e a previsão é de um aguaceiro dentro de poucos minutos. A torcida não está nem aí para isso. Compareceu em peso ao estádio e não para de cantar, mesmo debaixo d'água. Os times colocaram seus pés de pato, que beleza, hein? E prometem não se... O juiz acaba dando uma falta. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. A situação contratual dele foi resolvida. Uma preocupação a menos para o treinador. Lá vai ela pela lateral. Messi! Messi tentou a metida de bola. Ronaldinho! Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Kanté. Impressionante a velocidade e, claro, a precisão dos passes. É um time que não joga afobado, não. Joga rápido, joga bem, joga bonito. Neymar vai mandar a bola direto para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. A metida de bola. E ele aparece para o corte. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Recebe Ronaldo. Driblou, boa. Ronaldo. Defendeu. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. O Barcelona propondo uma estratégia de manutenção da posse de bola. É, Milton, mais ou menos como tic-taca mesmo, aquele clássico já espanhol, que é muito bacana, muito bonito, e um conceito básico. Quando eu tenho a bola, você não tem. Você não pode fazer gol se você não tem a bola. É básico isso. Agora, vai fazer na prática. Aí é muito mais complicado. Bola enfiada entre a marcação. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Ronaldinho. Ele avança em direção à área. Agora é com Neymar. Recebe Ronaldo. Messi. Acertou na trave. Neymar. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. A metida de bola para frente. Tentou o passe. Vem o passe. Foi bem no lance, fez o corte. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Manda o chute. E agora, o que é que eu faço? Vem a batida! Grande defesa do goleiro! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Kimpembe. Neymar.
100 gols no jogo. Lançamento por entre a defesa. Varane. Ronaldinho. Tentou o passe. Kanté. Quadrado. Metida de bola ali para o companheiro. Neymar. Neymar. Tentou a metida de bola. Parecia que ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. É, acabou o espaço dele. É agora. Messi. Apesar do esforço do goleiro, não tinha como segurar uma bomba como essa. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando e sabia que ia ser gol. Caminho aberto, 1 a 0. O Alisson é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Ronaldo. Ronaldo cruza. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. E começou a chuva, hein? Como haviam previsto. Arnold. Ronaldinho fez o lançamento para frente. A metida de bola. Mandou dali mesmo. A metida de bola ali para o companheiro. Recebe Messi. Está armado o contra-ataque. Meteu ali pela esquerda. Vem o passe. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Chutou! Boa defesa. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos praticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Vai começar outra vez. Atlético Mineiro tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo. E daí é que não vai dar certo. Ele mandou a bola pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Ronaldinho. Vai tentar. Chutou. Defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Será aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Bola enfiada entre a marcação. Opa, a batida! Cara, que bola! A solidez defensiva está nos números aqui hoje. É, Milton, mas você precisa... Olha a chance!
time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar, não tem outro. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Procurou alguém ali na frente. Jogou a bola lá pra frente. Ramos. Kimpembe. Alaba. Ronaldo. Neymar. Meteu pelo alto. Alaba. Ronaldo. Bola enfiada pelo meio da defesa. O assistente não levantou. Ronaldo. Quadrado. A metida de bola. Rapaz, agora complicou para eles. Pela linha de fundo. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Alaba. Goretzka. Procurou alguém ali na frente. Olha que cruzamento está sendo feito. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Agora é a vez de Del Piero. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou junto, roubou a bola. Kimpembe. Del Piero. Preparou, bateu pro gol. O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Batida espetacular da bola. Com peso, com força, curva. Olha, o chute foi lindo. O gol foi lindo. Tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda. Como bate bem na bola esse cara. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol. Atlético Mineiro está pressionando que vai chegar uma hora que vai acabar fazendo um gol de qualquer jeito. Corte providencial do passe. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. E a defesa afasta o perigo. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ronaldo. Bola enfiada em Del Piero. Golaço! Uma pintura! Gol!
golaço! Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Ronaldinho! Foi lá no chão, no canto. O juiz encerra o jogo. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Algum comentário sobre a partida de hoje? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco, e também a quem nos acompanhou. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.